Ei, moço, como é que é? Então, mano. Беги, Вася. Вася, что ты стал? Вася, бежать. Тебе надо, блин, не останавливался, блин, заупил бы. Vai,
E o YouTube? Brava! Puta-se! Quem que tá mais firme? Tira, tira, tira! Tira. Dá-lhe para entrar, puderes entrar, vamos evitar as entradas. Vamos evitar as entradas, pois, a pescar. Vamos jogar futebol. Vem aqui, viva, viva. Vem, aqui vem também. Tira, tira, tira! Deixa jogar, deixa jogar, deixa jogar. Cartão por três lá. Vai, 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 vai. Olha, diz-me. Ele vai receber agora
Primeira, primeira amarelo, né? Segunda, vermelho. Quantos minutos depois nós jogamos a menos? Quantos minutos depois do quanto minutos pode sair? Eu dou o drible. Que tem lá com o time? Puta, manda flip! Sim, é um jogo.
joga. Basta! Fora, onde casal? Ele não fala português. Ele não fala. Para ele fora, ele vai para o caralho. Não, estava saindo. Yeah.
que é? Que é copo? Vai tomar um penado. Você vai tomar um vermelho agora, gente. Hã? Não vou nada. Mas o vermelho é aquele lado que é mais avançado. Que vem, se tem voz com a polícia. Vai ter um milhão! Já podia ter um milhão? Ah, tu não falta, tu não falta! Fecha, fecha! Isso! Aí, mal, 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 mal! Ah, como é que é? Vai entrar? Quanto padrão? Não tem jogo, então? Mano, jogo muito difícil, aquele do amigo que eu aqui no comando. Eu tô estudando, trabalho. Cartão amarelo, camisa 3, acho que eu já tenho um aí ou não? Não, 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 não. Anota o cartãozinho pra ele. Camisa 6. Esse vídeo vem a frio pra caralho. Vá, cabeça! 3 minutos, vá! Tá indo pra bola agora, é a ficar muito, não? Olha, tá indo pra bola. Puxa a linha, tá indo pra bola, saiu! Ei, vai dar desconto? Você tem que ter. Aquele que foi em pausa do jogo, que é. Ali, ali. Fernando, quer ajuda? Sim, sim, sim. Vamos falar. Vai falar. O que é? Tá? Banco, como pode olhar, cara? Banco, pode olhar. Já atrás. Corta! Vai, atenção! Da bola. Ei, ele foi lá que eu sou que se molhar. Vai, Diogo! Parou!
Thank you.